Oi pessoal! Começando mais um episódio do podcast Vida de Mãe. Eu sou a Fabi Santina, sejam muito bem-vindos. Lembrando que todo episódio novo sai segunda-feira às 18 horas no meu canal do YouTube, Fabi Santina, e no Spotify. E temos os cortes também, tem um canal no YouTube que chama Canal de Cortes Vida de Mãe Podcast. Lá tem um cortes de 5, 10 minutos de todos os episódios, se você quiser ver só alguns trechinhos e tem nas redes sociais também, tanto no Insta quanto no TikTok que você encontra como Vida de Mãe Podcast. Vai lá, já segue tudo, fica por dentro. Estamos aqui para mais uma temporada, mais um episódio da segunda temporada do Vida de Mãe nos estúdios da You Group, que tá lindo esse cenário aqui. E gente, o episódio de hoje, ele tem o apoio da Johnson Johnson Medtech. E para esse episódio temos um convidado super especial, Dr. Pedro Cunha. Seja muito bem-vindo mais uma vez. <laughs> para quem não sabe, o Pedro já participou de um episódio aqui ano passado, então tem um episódio com ele aqui sobre vários assuntos. E também é meu ginecologista atualmente. <laughs> tá me aturando aí. <laughs> Gente, o Pedro ele é ginecologista e obstetra, né? É, tem mestrado em Harvard. <laughs> e tem experiência com obstetrícia, é por isso que a gente chamou ele para esse bate-papo aqui, né? Sobre parto e vários outros assuntos. E eu queria que você se apresentasse um pouco, falasse um pouco do seu trabalho aqui para a gente. É, obrigado por me receber de novo. Sempre um prazer estar aqui conversando com você. É um prazer ser seu médico, cuidar da sua família linda. Bom, sobre mim, você já resumiu o, <laughs> o currículo, né? Então, eu sou ginecologista, obstetra mastologista. Então eu fiz essa segunda especialização depois da ginecologia e obstetrícia. Fui fazer, passei uma temporada fora, fui fazer o meu mestrado em saúde pública em Harvard, era mais voltado para a área de mastologia e agora eu tô de volta. No consultório eu costumo focar nessas duas áreas que eu amo mais, que é a obstetrícia e a mastologia mesmo. Então eu gosto de pensar que eu consigo acompanhar a vida das minhas pacientes desde a adolescência, primeira consulta, toda a fase reprodutiva e depois na menopausa e eventualmente, né, se precisar também cuidar da saúde da mama da paciente. Acho que é basicamente isso. Que bom que você <laughs> voltou, né? Assim a gente se... Conheceu. Verdade. Uhum. E aí, eu disse, é meu é meu médico hoje. Se eu tivesse ficado lá. Não ia ter tido essa oportunidade. Nós estaríamos aqui hoje <laughs> gravando esse episódio. Uhum. E é, eu, eu realmente, eu trabalho assim, é muito feliz o que eu faço, sabe? De trabalho, eu me sinto realizado, eu vou trabalhar feliz, porque obstetricia é uma coisa muito legal. A gente sabe que tem coisas boas, coisas ruins, coisas fáceis, difíceis, mas é uma profissão muito gratificante, né? Então, e também é, fico muito. É, agradecido pela confiança que as pacientes depositam em mim nesses momentos tão especiais, né? Sim, com certeza. <laughs> Bom, vamos começar agora a entrar nos nossos assuntos aqui desse episódio. A gente separou alguns temas aqui uhum. para conversar. E eu vou te fazer uma pergunta que é assim, né? Segundo o IBGE, hoje em dia, 55% dos partos no Brasil são cesarianas, né? Ou seja, mais da metade dos bebês nascem de uma forma cirúrgica, uhum. enquanto 45% nascem do, do parto vaginal. Quais são as implicações disso quando falamos na saúde da mãe e do bebê na hora do parto? Tem bastante implicação, né? É, na verdade, esse número é, é, é bastante impressionante. O Brasil aí, é um dos países que mais tem cesariana no mundo. Se não me engano, o segundo lugar né, em número de cesárea no mundo. Uhum. É um procedimento maravilhoso, é um procedimento que veio para salvar vidas, graças aí desde o século XX com todo o avanço da ciência, da tecnologia, é, melhora na desenvolvimento na anestesia, desenvolvimento em técnica cirúrgica, em material cirúrgico utilizado, em combate à infecção. Hoje em dia é uma cirurgia muito segura e não é à toa que é a cirurgia mais prevalente no mundo. Então, cesariana é o procedimento cirúrgico mais realizado no mundo inteiro, mais uhum. do que cirurgia estética, do que cirurgias de urgência, é o mais realizado. Então tem esse lado muito positivo de diminuir muito a mortalidade é, materna fetal neonatal melhorou muito é, mas ao mesmo tempo fica é, esse dado choca um pouquinho do quanto é utilizado talvez indiscriminadamente no Brasil né quanto não é o não estamos dentro de um ideal digamos assim tem hospitais particulares em São Paulo que 90% é a taxa de cesariana então uhum. isso também é muito discrepante ainda entre o SUS e o particular e Agora tá ficando um pouquinho mais próximo esse, essa, essa diferença, né? E não tem jeito, é um procedimento cirúrgico, né? Por mais que ele seja muito realizado, seja quase uhum. corriqueiro o procedimento, as pessoas esquecem que é um procedimento cirúrgico grande, né? Então a gente mexe na cavidade abdominal, são as sete camadas, tem um risco maior de sangramento do que o parto normal, de hemorragia, um risco maior de infecção do que o parto normal também. Então, como todo procedimento cirúrgico, ele não é isento de risco. Uhum. E eu acho que muitas vezes a gente esquece um pouco disso. Porque parece Sim. que é uma coisa tão corriqueira, é só tão ir lá simples. fazer uma cesariana, né? E a gente esquece um pouquinho desses detalhes, assim, de, de risco, né? E incômodo com cicatrização e na recuperação da cirurgia. Então, tem bastante coisa aí que tem um impacto direto na, na saúde da mãe e do bebê. Uhum. E a cesariana, ela hoje é considerada uma opção de parto? Sim, é considerado como uma opção de parto. É, eu acho que idealmente a gente gostaria de pensar na cesariana como uma, uma alternativa, como se talvez todo mundo que tem, não tem uma contraindicação absoluta ao parto é, vaginal fosse caminhado para essa via. E aí, obviamente, nos casos de perigo, nos casos que não podem ter partos vaginais, fosse então a cesariana aí no que ela foi realmente feita para ser, né? Que então uma cirurgia que, que, que salva. Mas hoje em dia a gente fala muito sobre a autonomia da mulher na escolha é, da via de parto. Então, do que ela quer para ela, para o corpo dela, para a família dela, para o bebê dela. E eu acho que isso tem que ser muito respeitado, sempre. Eu, como, uhum. como obstetra, principalmente como homem, então não consigo 100% ocupar esse lugar. Então, eu faço o máximo que eu posso para ter empatia e respeitar. Mas eu acho que um ponto muito importante para a gente conversar é que... Eu acho que, às vezes, essa palavra de respeitar a autonomia da mulher, o médico acaba levando isso de uma maneira um pouco superficial demais. Porque... É um pouco cômodo para médico quando a paciente chega na primeira consulta e fala assim: Ah, eu quero uma cesariana. Ah, então tá bom. Não tocamos mais no assunto via de parto uhum. até o dia e vai ser uma cesariana e pronto. Não acho que isso respeita a autonomia da paciente, porque ela não teve acesso à informação, ela não tirou as dúvidas, não tirou os medos que geralmente é, é esse o problema com relação ao parto normal, né? Então, acho que a gente pode considerar a autonomia da paciente quando você trabalhou isso com a paciente, quando ela traz os seus medos, as suas angústias, os seus anseios com relação às vias de parto, você tenta como médico da paciente. Eu acho que normalmente a gente como médico a gente é a fonte primária de informação para a paciente, né? Mas tem tanta coisa aí fora hoje disponível. É, então hoje assim, tem muita tem. coisa. Tem esse podcast, por exemplo, outros podcasts, tem documentário em plataforma de streaming digital, YouTube, blog, tem tanta coisa de informação. Obviamente vão ter coisas boas, coisas ruins, mas o intuito é você poder pegar essas informações e discutir com o seu médico, né? Uhum. E trazer. Então é medo que é medo de dor, é medo da demora, é medo do bebê sofrer, é medo de alteração na região da pelve? de alteração com relação à relação sexual após. Então se a gente conseguir esclarecer todos esses pontos de ansiedade, e aí sim, a paciente mesmo assim, depois de todos esses esforços, ela fala assim: "Olha, pensei em tudo, olhei tudo, fui visitar a maternidade, olhei lá a banheira, olhei tudo. Não me vejo nessa situação, não quero." Tudo bem. Aí sim a gente tá respeitando a autonomia da paciente. Uhum. Porque só a gente ignorar isso aí por uma conveniência, talvez que a cesariana é mais rápida, com hora marcada, não acho que é respeitar a autonomia da paciente. Mas então sim, a cesariana hoje em dia é uma opção de, de parto. Sim. É isso que você falou de, de conteúdo, de tudo. É isso, tem tanta coisa. Uhum. Mas eu acho que nada muda a questão de conversar com o médico. Porque assim, conteúdo tem. Uhum. E tem conteúdos bons e conteúdos não tão bons assim. Mas eu acho que o médico é quem vai realmente ali te trazer, tirar, tirar suas dúvidas mesmo, né? E você acha que essa conversa ela tem que ser num primeiro momento do pré-natal, assim? Porque tem gente que deixa para falar do parto quando tá chegando a hora do parto, né? Sim. Eu não costumo deixar. Assim, se eu não pergunto na primeira consulta, porque às vezes a primeira consulta é uma consulta bem densa de dúvida, informação e, e não é o um momento ainda de maior curiosidade com relação ao parto, que é isso, né? Tipo assim, como vamos sobreviver esses próximos nove meses, <laughs> geralmente. E tem muito exame que tem que pedir, e tem que fazer exame físico, então tem muita coisa numa primeira consulta, é muito densa. É, mas então, nas próximas, na segunda, terceira consulta, já tem. Mas tem que ser cedo no Natal. Eu tenho algumas pacientes que elas até comentam, assim, brincam, tipo, ai, não, nem me fala. Eu pergunto sobre, né, ai, parto. Ah, não, nem me fala. Só vou querer pensar isso na hora na, quando chegar a hora. <laughs> eu falo assim, se for pensar quando chegar a hora, eu já te digo qual vai ser a de parto. A de parto vai ser cesariana. Porque uhum. se você não tira essas ansiedades, se você não tira esses medos e esses tabus que tem na nossa cabeça e a pressão familiar e tudo isso, é, a cesariana fica ali como um, um pontinho dourado da salvação. Então, uhum. se a primeira dor que você sentiu, a primeira ansiedade com relação à saúde do bebê que você sentiu, cesariana. Então, é. se não for uma coisa que desde o começo do pré-natal a gente conversa e desmistifica. A chance de virar uma cesariana é muito grande. Então, Sim. eu já falo pra ela. Então, já escolheu. E aí, a gente <laughs> vai conversando, então. E, e também tem muito essa questão que você falou da família e tal. Nem só da família. Hoje em dia, tem muito essa questão de... As pessoas têm uma curiosidade, né? Qual vai uhum. ser a sua via de parto? Qual vai ser? E, e coloca uma pressão nisso. Tipo, a escolha que você fizer meio que determina o tipo de mãe que você vai uhum. ser, sabe? Hoje em dia, tem muito isso. Então, se você amamenta, você é mais mãe do que quem não amamenta. Se você tem um parto vaginal, você é mais mãe do que quem teve um parto cesariana. E não é uma realidade. Mas hoje, tem muito esse... Uhum peso que, uhum. que colocam, né? Então acho que isso também acaba fazendo muita gente, fazendo com que muita gente não converse tanto sobre o assunto. Uhum. Eu mesmo, eu não queria falar porque eu falei não quero que as pessoas fiquem falando isso, aquilo, aquilo outro, até com pessoas próximas, assim. Então eu não, não abria muito, não conversava. Ah, na hora que tiver que você vai ser, o que tiver que você vai ser, Sim. porque eu não queria muito conversar porque eu não queria justamente esse peso, esse julgamento antes da hora. Mas aí faz com que a gente não tenha essa liberdade de conversar, uhum. de trocar essa figurinha, de como foi com você e tudo. E de tirar esse tabu um pouco desse assunto, né? De, de uhum. falar mais sobre isso. Sim. E, e uma coisa também que eu acho importante é de ter essa conversa logo no início com, com o médico, porque às vezes o que você quer não é o que o médico quer. E uhum. eu acho que é importante estar tá alinhado. Então, assim, às vezes o médico vai falar muito pra você ir pra uma via de parto que não é a que você quer, não necessariamente por conta de alguma é, recomendação médica específica. Então, assim, eu tenho amigas que acabaram indo pra uma via de parto que elas não queriam porque o médico. Induziu. Uhum. E aí eu falei, mas por que, que você sabia isso desde o começo? Por que você não trocou de médico? Se você sabia desde o começo que ele ia te induzir a isso, mudasse. Ia... Elas, é, não, hoje eu teria feito diferente, teria é. ido é, atrás de outro médico, teria pensado mais, conversado mais, enfim. Então, eu acho que é isso, é conversar desde o começo, Sim. alinhar e, é. e tudo. Eu falo muito para as pacientes, eu falo, existe. Médico para toda paciente e existe paciente para todo médico. Sim. Então, se você tem uma insegurança, se você tem alguma dúvida, procura uma segunda opinião, tá tudo bem. É uma coisa tão importante na, na sua vida, né? Uhum. Que por que, que você vai só, tipo, ah, hum, não gostei muito, não, não senti muita confiança, mas vou continuar? procura outra opinião, se não gostou, você pode voltar em todos os momentos, não tem uma regra, né? Então isso é importante. E com relação a isso de induzir, é importante. Se você acha que não tá acolhendo o seu desejo de ver de parto, é o que a gente acabou de falar sobre autonomia, né? Então, se você sente que esse médico tá indo mais a favor de uma cesariana quando você quer um parto normal, tem tanta equipe que é tipo preparada para parto normal e não, e tem paciente que já sabe que que é uma cesárea, que então aquele médico que meio que é especialista em parto normal, talvez não caiba para ela também, não tenha os mesmos assuntos, o mesmo interesse que ela. E tá tudo bem, é só procurar mesmo uma coisa que, que se adequa a você. E sobre palpitar, não, ninguém tá imune, não tem jeito, né? Uhum, não tem. Não tem como. Eu acho que, já que a gente não consegue é, eliminar 100% disso, acho que a gente tem que mesmo se fortalecer, sabe? Então, trabalhar isso na terapia, se informar bastante de que são suas escolhas, são seus direitos e talvez conversar com pessoas que você realmente se sinta é, à vontade em conversar disso, que sabe que não vão estar te julgando e não dá abertura para pessoas darem opinião e pitaco, né? mas uhum. com relação à via de parto eu comento com as pacientes eu falo olha comenta com a família não tem jeito né o pai mãe sempre quer falar alguma coisa Sim. Às vezes eu até falo, eu falo, com relação à data provável do parto, ou você não conta quando vai ser, mas é difícil, uhum. ou você dá uma. Uma, uma... uma margem para cima. Uma margem pra <laughs> cima, umas duas semanas para cima. Porque não chega lá na, na data provável do parto, colocou lá a data provável do parto tal tá dia. Uma semana antes já tá todo mundo? Olha, vai passar do tempo. Olha, o bebê, é melhor fazer uma cesárea, é melhor marcar, porque senão. Então. Acho que tem, tem maneiras de contornar isso aí pra ser Sim. menos estressante, menos pesado. Não, eu, ainda que redes sociais, né? Então eu fui postando semana a semana. Então, ah, tô com tantas semanas. Quando foi chegando perto, assim, sumi por duas horas. Ah, subiu. Eu falei, gente, eu tava dormindo, sabe? Tipo, a galera já entra no... Meu Deus, tá parindo. Gente, Calma. Então, a galera fica realmente numa ansiedade, assim. Nossa, sumiu por três horas, quatro horas. Sim. Deve estar em trabalho de parto. E não, não hum. é assim, né? Hum. Eu acompanho outras gravidinhas aí que estão perto do, do, de, de entrar em trabalho de parto. Aí, e aí, também é isso. A galera fica assim. Será que é hoje? Será que... foi Gente, deixa a pessoa viver a vida dela. Calma. Ela já tá, pode ter certeza, Ela que ninguém tá mais mura. ansiosa do que a mãe. Ela não deve não vê a hora de não nascer, é. não vê a hora de passar por isso. Então, ah. mas a galera fica realmente, família não tem não como, tem como. Não tem como. <laughs> É, você até falou essa questão do Brasil tá estar em segundo, em, em segundo lugar, né? Do maior número. Segundo a OMS, a taxa ideal de cesarianas é que fique entre 10% e 15%. E como uhum. a gente viu, é muito diferente Bem, aqui, né? Bastante. Bem maior aqui. Uhum. E a gente fica em segundo lugar no ranking, a gente só fica atrás da República Dominicana. Qual você acha que é o motivo que leva a isso? É, esse número da, da OMS de 10% a 15%, primeiro que todo número a gente tem, todo dado a gente tem que dar uma pensadinha sobre, uhum. né? Mas então é um dado que ele foi feito na década de 80, se eu não me engano, a realidade era um pouquinho diferente, hoje as coisas estão bem mais modernizadas do que era então. É, e ele era principalmente baseado mais em Europa e Estados Unidos do que no resto do mundo, né? Porque se você for levar só esse número, por exemplo, tem países no continente africano que tem uma taxa de cesariana de 2%. Isso não significa que, então, está maravilhosa a uhum. assistência é, ao parto do país. Significa que não tem recurso para ter a cesariana no nível adequado. E é o país que tem uma das maiores taxas de mortalidade materna. Então, isso a gente sempre tem que levar em consideração. Mas, sim, acredito que no Brasil esse número é realmente... É, abusivo uhum. do tanto de cesárea que a gente tem. Quando eu paro para pensar o do motivo de ser assim, de ter tanta cesariana no Brasil, eu acho que tem alguns motivos. Eu acho que tem um lado médico muito importante. Então também falo isso, né? Antes, há muitos anos atrás, o parto era uma coisa da mulher para mulher, era feito em casa geralmente com parteiras. É, não era uma coisa hospitalar. Uhum. E obviamente a mortalidade materna era maior naquela época. E aí desde então transferiu isso para um ambiente hospitalar, transferiu isso para mão de homens principalmente, porque até pouco tempo atrás era predominante Homem, quem se formava em medicina, hoje em dia o cenário mudou. E eu acho que era visto muito como um trabalho. Então a parte médica é muito importante. É difícil, como obstetra, a, a qualidade de vida de um é difícil, não dá para dizer que não é difícil. Mas eu acho que quando você escolhe a sua especialidade, isso já tem que estar dentro do da sua conta e tem tanta especialidade você pode escolher se você quer dormir em casa todo dia se você não quer ter urgência é diferente o obstetra não então o fato de você principalmente para parto normal não saber quando vai acontecer que horas que vai acontecer quanto tempo vai durar que horas que você acaba fica difícil mesmo organizar uhum. a vida né então às vezes organizar a viagem aniversário de família é difícil mesmo então acho que por conveniência médica antes quando a informação não era tão disponível era muito mais fácil a gente ah vou então marcar cesárea e foi então Teve essa cultura muito de marcar cesárea por uma conveniência médica. Uhum. E não dá para excluir. A, a classe médica dessa culpa, né? E a outra parte é a parte materna mesmo, de medo, de ansiedade, de dúvida, com isso que eu já acabei de mencionar, né? Mas eu acho que a principal, tipo, a número um é medo de dor. E eu falo para os pacientes que, olha, não, não existe ainda nenhuma alternativa de parto, tanto se for parto é, vaginal ou cesariana, não existe sem dor, porque o parto normal, talvez você sinta um pouco de dor. É, se você tiver num serviço de referência com uma boa qualidade, você vai ter a opção de analgesia de parto, então aí você vai ficar sem dor até o parto, tá tudo bem. E a cesariana, você pode chegar lá eletivamente, sem Sentir nada de dor e depois do parto a recuperação cirúrgica é muito mais dolorosa e difícil do que de um parto normal. Uhum. Então a opção isenta de dor não tem. Então a gente consegue conversar e tentar desmistificar um pouquinho da dor no parto, das alternativas não farmacológicas e farmacológicas para analgesia de parto, para controle de dor. Mas as outras questões que as, as pacientes trazem é medo do sofrimento do bebê, porque como é que vai passar por um canal tão estreito, mas a natureza é assim, a natureza uhum. foi programada para isso. assim, né? As pessoas conseguem. já nasceram assim, Exato, há tempos atrás que não era tão comum cesariana, famílias inteiras de parto normal e a natureza genética, vocês foram feitas para isso e eu, eu falo para os pacientes, se você é uma paciente saudável, seu marido é uma pessoa saudável, o bebê produzido ele tem o código genético de vocês dois, então é feito um bebê que é proporcional a vocês dois e esse bebê provavelmente, a não ser que alguma condição diferente se encontre, ele foi feito para passar pelo seu canal de parto. E tem todos os benefícios de passar pelo canal de parto, que às vezes a gente foca muito no sofrimento do bebê em passar uhum. no canal de parto, mas esquece do benefício, né? Que, então, o fato de ser um canal justo, estreito, ajuda a eliminar o líquido do pulmão, porque o bebê dentro da bolsa amniótica, ele fica respirando, ele fica num meio líquido de respiração. Uhum. E nessa transição imediata, às vezes, tem um sofrimento, né? Nessa transição de respiração, tem uma dificuldade de mudar dessa respiração aquática para o ar. E o fato dele passar espremido no canal de parto ajuda a limpar essa água do pulmão e ele tem uma menor taxa de. Dessa dificuldade respiratória assim que nasce. O contato com, com os agentes é, microbianos que tem ali da, da biota, da vagina natural também, que são benéficas aos bebês. Então, tem pontos positivos, a gente tem que uhum. tentar lembrar de comentar isso para as pacientes. Medo de laceração, medo de depois atrapalhar com relação à relação sexual, de mudar a dinâmica ali da pélvis do períneo, de ficar frouxo, qualquer coisa nesse Mas sentido. Mas aí eu tenho uma informação, tá, gente? O meu foi cesárea e aí eu pensei, Né? Nada mudou. Doeu depois, <laughs> entendeu? Eu ficava, gente, mas não passou por aqui. Mas. Sim. Mudou tudo lá dentro. De qualquer mudou. forma, mudou. O corpo se preparou para aquilo. Uhum. Então, você passa por uma transformação. É que a gente uhum. tem. E até de sangramento. Ah, você pensa que ah, na cesárea você não vai ter sangramento vaginal. E tive. Também tem. achava que não teria tal. Mas tem. Você também tem, porque também tem coisa para sair ali do, do, do que sobrou. Então, Exato. a gente tem, às vezes, não pensa nessas a gente já ah, vai ser totalmente diferente não é totalmente diferente tem coisas Sim. que vão acontecer igual e é importante, gente, é exatamente isso, é importante desmistificar. Então, para uhum. quem pensa que na cesariana não vai alterar, talvez, alguma coisinha da relação sexual, tomara que não, mas pode, né? Tem cicatriz, fica tudo mais sensível, tá tudo em recuperação. Mexeu na cavidade abdominal, que tá logo acima da cavidade pélvica. Então, mesmo a cesariana tem alguma modificação que, com uhum. o tempo, normaliza, né? Então, tudo tem um controle, né? Então, o controle de laceração, dá ponto, volta ao normal. Também, falo, a natureza sabe. Então, o, o períneo, a musculatura, o o colágeno concentrado na região a mucosa a vaginal foi tudo feita para isso. Então, a gente vai tentando tirar esses mitos. Então, eu sinto que é muito essa coisa do médico, que por muito tempo teve essa questão da conveniência médica, né? E dessa parte da paciente do, dos medos, né? E eu sinto que aqui no Brasil teve muito uma coisa de social também, né? Porque como no SUS até pouco tempo atrás era era não não era uma opção para paciente. Teve em 2019 uma lei da deputada Janaina Pascoal que tornou com que as pacientes podiam no SUS escolher por uma optar por uma cesariana, né? Então isso é recente, até então quando eu era residente não tinha opção, ia ser uhum. parto normal até que não, até que não desse mais para ser mais. parto normal. Então tinha muita essa questão de quem tinha um poder socioeconômico maior ia no hospital particular e 90% ganhava cesariana e quem não tinha essa condição era no SUS como se tivesse que sofrer e, e ter parto normal pelo SUS. Então tinha muita essa questão social aqui no Brasil também e espero que a gente esteja melhorando cada vez mais porque o que a gente precisa para essas pacientes, principalmente do SUS, não é dar é a opção de cesariana, embora de novo a gente tem que respeitar a autonomia, mas é dar um pré-natal de maior é, acolhimento, suporte, que tire dúvidas, é, dar uma estrutura melhor aí de anestesia de parto, que antes não tinha anestesia de parto para todo mundo, então talvez se tem anestesia de parto, o medo da dor, então uhum. você vai quebrando esses mesmos mitos para tentar nivelar os dois os dois meios aí, né? Eu acho que seria o mais justo. Então são esses os culpados aí pela Alta taxa de cesariana no Brasil. Sim. É, e também eu acho que a gente escuta muito história, né? Então, Sim. ah, é porque a fulana ai, sofreu muito. E isso já vai deixando. Os traumas ali, né? As, os medos vão aumentando. Então, acho que tem, tem muitas coisas que, que uhum. influenciam. É, e a gente sabe que, assim, a gente tá falando que tem a escolha da mulher, mas a gente sabe que vai além disso, né? Uhum. Tem várias questões ali envolvidas, sociais, emocionais, a cobrança que a gente falou da família, tudo. Uhum. A gente sabe que, além dessa questão da escolha da mulher, né? De que é uma opção, também tem é, as indicações para o parto cesárea, uhum. né? Então eu queria saber quais são as, as indicações de. Realmente a mulher ir para um parto cesariana além da, da escolha dela. Sim, acho importante a gente falar sobre isso porque essa é uma maneira de se informar. E talvez, se você escutar alguma dessas palavras que eu vou falar aqui agora, talvez seja motivo para acreditar no seu médico que realmente tem uma indicação de cesariana. E se você escutar alguma coisa diferente disso, vale a pena então pesquisar para ver se realmente é uma indicação de cesariana ou não. Então, acho que essa informação mune a paciente para. Para desviar aí de alguma coisa no meio do caminho que esteja indicando uma cesárea sem necessidade. Então, tem três principais. Eu vou falar um pouquinho sobre algumas, não vou conseguir cobrir todas, mas vou falar das principais. Então, as três principais é o que a gente chama de falha de progressão. Então, ela é durante o trabalho de parto, a gente acompanha a paciente do parto que está encaminhando para um parto é, vaginal. Então, a gente acompanha essa paciente. E, então, falha de progressão é quando a gente vê que não está mais caminhando o parto normal conforme a gente esperaria que ele estivesse caminhando. Isso pode acontecer porque a gente chama de uma distócia funcional, então, ou a contração não está dando conta, mesmo com a gente corrigindo ali constitocina, ou não conseguiu dilatar tudo que tinha que dilatar, ou o bebê não desce, que então a gente chama de uma desproporção céfalo-pélvica. Então, tipo, uma desproporção entre a cabeça do bebê e a pélvica da paciente. Isso a gente só descobre durante o trabalho de parto. A gente não tem como dizer essa indicação de cesariana antes. A paciente uhum. tem que estar tá ali evoluindo. No trabalho de parte com contração eficaz, com dilatação, para a gente dizer se aconteceu ou não aconteceu. mas se acontecer, a gente tenta, faz força, aguarda algumas horas, corrige alguns parâmetros, tenta prostocina, muda a posição, faz exercício. Se não vem, passou um tempo, não tem jeito. Indicação de cesariana. Então, esse é o, o principal. O segundo é o sofrimento fetal, que a gente chama de sofrimento fetal agudo. Então, hoje em dia, durante o parto normal, a gente acompanha muito a, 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 o bem-estar do bebê. Então, a gente acompanha com a Cardiotoco, que é uma pralinha que a gente fica acompanhando o coração do bebê batendo. Então, de tempos em tempos, a gente escuta o um BCF, o um coraçãozinho, ou faz esse exame Cardiotoco para ver que está tudo bem. Se em algum momento alguma coisa aconteceu que não tá tudo bem, que indica um sofrimento fetal, então, uma bradicardia, ou uma ataque cardia persistente, tem alguns tipos ali que a gente vê que são patológicas, tipo, não está indo tudo bem, ou um Cônio e está muito longe de nascer, isso tudo é sinal de sofrimento fetal. Então, aí também é intraparto, é dentro do momento do trabalho de parto, a gente tem que ter uma indicação de cesariana. A outra seria apresentação anômala, que a gente chama, a medicina usa esses nomes engraçados, uhum. né? então apresentação anômala. O normal é ser um bebê cefálico, que a gente chama, então a cabeça sair primeiro, né? E aí, teoricamente, se ele tiver transverso ou córmico, que a gente chama na barriga, não dá para ter parto normal. E o pélvico tem aí bastante debate, tem alguns médicos que fazem, mas a evidência científica, que é o eu gosto bastante de me basear na prática, então a evidência científica mostra que ainda tem uma taxa maior de mortalidade, principalmente neonatal, por parto pélvico. Então eu ainda, não, na minha prática, eu não faço parto pélvico normal, mas conheço vários colegas que fazem muito bem. Então aí vai uma conversa específica do quanto a paciente está aí realmente querendo, né? Mas então, as apresentações anômalas seria a terceira indicação mais frequente. E aí tem algumas outras que eu vou mencionar mais por cima, tá? Uhum. Então, placenta prévia. Se a inflação é placenta prévia, ela é prévia ao quê? Ela é prévia ao bebê. Geralmente ela está cobrindo o colo do útero. Então, se ela está cobrindo o canal de saída, não, não tem como o bebê passar. Então, essa é uma indicação de cesariana, até porque a placenta não pode nascer antes do que o bebê. Porque a placenta é responsável por nutrir, e levar oxigênio para o bebê. Então, se vai sair antes do que o bebê, a placenta, tem indicação de cesariana. Outra, então, é o prolapso do cordão. Quando o cordão umbilical passa, Passa, né? Para você rompe bolsa e tem uma pressão na hora que rompe a bolsa e passa o cordão umbilical na frente da cabeça do bebê. Hum. o ou, ou cordão umbilical também, responsável por transportar esse oxigênio para o bebê. Se nessa pressão dele passar no canal de parto, ele e o cordão junto, acaba que não, não dá também, o bebê vai entrar em sofrimento. Indicação de cesariana. É, algumas infecções, então, por exemplo, HIV é, sem tratamento ou com carga viral muito alta tem indicação de cesariana para tentar diminuir a contaminação então é, vertical para o bebê paciente que tem herpes genital se tiver em fase ativa a gente tenta controlar isso ao longo do pré-natal essa paciente costuma ter com frequência herpes genital a gente costuma tratar no pré-natal mas se tiver no terceiro trimestre com é, com lesão ativa de herpes genital é contra indicado parto normal então teria que ser cesariana hum. também é, HPV, mas quando eu falo de HPV, não é aquele HPV comum que encontra no Papa Nicolau de vez em quando. Existe um, um subtipos de HPV que produz ali algumas formações meio exuberantes na região do períneo da mulher, que seria uma obstrução mecânica ao parto vaginal. Então, também é indicação uhum. de cesariana. Então, acho que essas são as mais comuns. Ah, uma que a gente conversa bastante também é sobre cesariana prévia. Então, o paciente que teve uma cesariana. Teoricamente, ela pode ter parto normal na segunda. E hoje em dia, a gente está até vendo paciente com duas cesarianas tendo parto normal. Existe um risco aumentado de rotura uterina. Então, toda vez que a gente faz um corte no útero, ele cicatriza. Não volta a ser o mesmo tecido forte do útero, uhum. que é um músculo super grosseiro assim e, e, e forte mesmo para aguentar o trabalho de parto. Ele volta em é um tecido fibroso. Então, tem um risco de, durante as contrações, se for um trabalho de parto muito prolongado, um risco de romper. É, normalmente, com uma cesariana, não risco de romper é 0,9%. Então, é um risco baixo. E com duas cesarianas, é aí um risco de 2%. Então, é uma conversa médico-paciente. Tem um médico que vai topar junto com a paciente e médico que não, que vai indicar. Uma cesariana Costuma ser tranquilo, sabe? Uhum. Mas até o OMS recomenda que, acima de duas cesarianas, o parto seja via cesariana. Então, acho que aí eu consegui cobrir, acho que as indicações e, principais e gêmeos. aí. Gêmeos, pô, uma boa pergunta. Gêmeos, se for uma indicação, as pessoas às vezes têm na cabeça delas que se for gêmeo é cesárea, mas não. Então, gêmeos, se for com o primeiro bebê cefálico, então o primeiro bebê está na posição certinha, não tem contraindicação ao parto vaginal. Não precisa ser cesariana. Até porque, mesmo que o segundo esteja pélvico, normalmente quando sai o primeiro tem a possibilidade do segundo oh, virar. Ou abrir um espação ali, né? Super espação para ele virar. Né? Exato. Um então, espação para ele virar. Então, não contraindica. Uhum. Mas se o primeiro for pélvico ou um dos dois estiver córmico, já não quer é o transverso, já tem contraindicação e é cesariana. E outra coisa que no, na, no gemelar também é dita é a gente tem ali o um, um número de placenta e o um número de bolsa para cada bebê, né? Se for uma placenta para cada e uma bolsa para cada, tá liberado parto normal, desde que o primeiro esteja cefálico. Mas se for uma placenta dividida entre os dois, aí já tem um risco maior. A gente geralmente opta pela cesariana, porque quando nasce um, tem o um risco dessa placenta já começar a descolar, mas ainda tem um outro que está esperando para nascer. Uhum. Então é um pouquinho mais arriscado. Não é o mais comum. O mais comum é direto para cesárea. Eu uhum. conto nos dedos quantos partos normais de gêmeos eu já fiz. Foram oito. <laughs> Até é. hoje. E, e dois deles a gente acaba que faz, que precisou ser o que a gente fala de uma mistura de técnica. Então, o primeiro nasceu de parto normal, mas o segundo não veio. Então teve que fazer uma cesariana para nascer o segundo. Uhum. Então tudo isso tem que ser pensado e contabilizado aí na escolha da mãe para um parto de gemelar. Então essa é uma boa, uma boa pergunta. E a, a, falam muito a questão também de hm, diabetes gestacional, pressão uhum. alta. Isso é uma indicação para cesárea? Como você está me ajudando a lembrar das várias indicações que a gente tem. É, a diabetes em si e a pressão alta em si não são indicações para a cesariana. Agora, um bebê que a gente chama de macrosômico, então, um bebê muito grande, esse pode ser uma indicação para cesariana, né? Aqui no Brasil, a gente está muito acostumado, na maioria dos serviços, a, a risca ser 4 quilos. Então, acima de 4 quilos, não arriscar o parto normal. É, mas, por exemplo, nos Estados Unidos, essa risca é 4,5 quilos, em alguns lugares 5 quilos. Então, depende muito do de país e claro, do estudo. É grande, 5 quilos é grande. Não arriscaria. E uma coisa que eu sempre falo para os pacientes é que é isso: esse, esse é um, uma indicação da macrosomia, do bebê grande, que tem que ter algumas ponderações aí com o seu médico, né? Então, não tem jeito. A genética, como você me fala, ela é sábia. Se você tem um marido de 1,98m com uma esposa de 1,80m, 1,75m. Vai ser um bebê grande, não dá para esperar que esse bebê seja um bebê pequenininho. Sim. Mas tá, teoricamente, como eu falei, a natureza produz um bebê que é compatível com esse conteúdo genético. Então, provavelmente, é um bebê que, que caiba e que passe. Mas agora sim, se for um bebê grande com diabetes estacional, aí a gente já não encara. Porque normalmente é um bebê que não é proporcional ao paciente. Ele ganhou peso por conta da diabetes. Uhum. Então, uma coisa é ganhar, ser um bebê grande sem nenhuma. Uma outra comorbidade, sem uma outra calça para esse bebê ser grande, e outra coisa um bebê grande por conta de diabetes estacional. Aí a gente não indica a cesariana porque é um bebê que tá grande por conta da diabetes estacional. Não indica parto normal. Eu falei o contrário. Então é isso. Não indica parto normal, a gente indica a cesariana. E a hipertensão, não. É óbvio, se tiver uma paciente muito grave, com uma crise hipertensiva, às vezes. A gente sai desse estresse se a cesariana acontecer, mas até num pico hipertensivo talvez não seja ideal fazer a cesariana. Tem um risco aumentado de sangramento, então é um pouquinho mais difícil. É, mas pode acontecer. E, ao mesmo tempo, você tem a possibilidade. De se controlar a pressão com medicação, dá para começar a induzir para um parto normal e ter um parto via vaginal. Então, não é uma contraindicação absoluta. Mas é um caso que chama a atenção, tem que ter um cuidado um pouquinho maior. Uhum. E assim, vamos agora entrar na parte da cesárea em si, né? Uhum. Perguntas mais técnicas de como é feito o procedimento cirúrgico, as indicações, a gente já falou aqui, mas qual é a importância para a paciente? Então a gente vai entrar nessa parte mais mais técnica. mais técnica. Quais os aspectos você acha que uma gestante precisa levar em conta na hora de escolher o método do nascimento? Tá. Eu acho que para o que ela tem que levar em conta é isso, né? Porque eu acho que durante a gestação a paciente foca muito no parto. Mas, então, eu acho que assim o, o parto, obviamente, é uma, uma parte muito importante, mas a gente tem que pensar no após o parto, né? Então, saber que a cesariana, como eu já falei, tem um risco maior de, de hemorragia, tem um risco maior de infecção é, e que, querendo ou não, por mais comum que seja, é uma cirurgia, é uma cirurgia grande. Então, o pós-operatório é um pouquinho mais difícil, é um pouquinho mais doloroso. Acho que tem que ser bem individualizado, mas eu acho que é importante a gente ter essa conversa com a paciente para abrir os olhos para todo o contexto de vida da paciente. Uhum. É a primeira gestação? Tudo bem, talvez seja um pouquinho mais fácil de lidar, porque você tem só um, um bebê ali, não só um bebê, como se um bebê não desse muito trabalho, mas tem um bebê <laughs> para cuidar. Agora, é diferente quando você já tem um, uma criança pequena, de ali dois anos, talvez. E aí você ainda tem que cuidar dele e desse bebê que chegou, você não está numa recuperação cirúrgica, né? É uma cirurgia grande, e a gente esquece disso. Só que é a única cirurgia grande que a paciente não tem direito a ter o repouso, um a repouso a não a convalescência, Isso não tem que ser... não carrega peso, você não vai carregar seu bebê, né? Exato. <laughs> então tem que pensar muito nisso na hora da escolha. E tem outros fatores aí, sociais, de ansiedade, né? Então, sociais, psicológicos, é, ansiedade, o apoio familiar, tudo isso conta muito na escolha da via de parto, né? Uhum. E claro que a gente fala de escolha quando é. É uma escolha, porque eu acabei de falar algumas indicações aí que não é uma escolha, que realmente vai ter que ser cesariana. Mas tendo a possibilidade paciente de baixo risco, paciente que, que não tem nenhuma contraindicação ao parto, é, ao parto vaginal, então pode escolher. <laughs> e a gente falou aqui que a cesárea é uma cirurgia, mas eu acho que seria legal você explicar o nível de amplitude uhum. dessa cirurgia, né? É, um pouco sobre como é feito esse procedimento, uhum. quais as principais diferenças ali do procedimento da, da cesárea para um parto normal. Eu vou tentar, então, cobrir a experiência toda de uma cesárea quase que passo a passo uhum. para ver se, se essa imagem ajuda as pacientes ou não, né? Então, a parte burocrática de agendamento, ou se vai ser agendada ou vai ser espontânea, a gente pode pular. Mas... Vamos comentar então no mais comum que ser uma cesariana agendada. Então você já sabe o dia, e a hora que você tem que chegar na maternidade de escolha. Isso eu também estou comentando, gente. Né? Eu estou comentando nas maternidades que eu trabalho, maternidades particulares aqui de São Paulo. Mas a gente tem que levar em consideração que o Brasil é um país muito grande, muito populoso, muito heterogêneo. Então o que eu vou descrever como passo a passo da cesariana que eu estou acostumado a fazer aqui em São Paulo vai ser completamente diferente de outras cesarianas por aí. Então vai internar. Normalmente a gente pede para internar umas quatro horas antes do horário marcado para cesariana. A gente pede oito horas de jejum para paciente, de líquido de sólido, isso é importante porque a anestesia dá enjoo, vai ter um pouquinho de vômito, a gente vai mexer na cavidade abdominal da paciente, então é mais seguro. A gente sabe que o obstetriz é cheio de, de emergência, então às vezes a gente tem alguma emergência e não importa. A paciente acabou de comer a refeição que até o hospital mesmo ofereceu e vira cesariana e a gente fala né, de estômago cheio e vai ter que ser assim mesmo, e a gente uhum. fica mais, uma supervisão maior da parte do anestesista. Mas é importante o jejum. Sempre falo para também, já deixa tudo em casa, ah, né? eu já peço para paciente tirar, tipo, com 30 semanas, já peço pra paciente tirar a anel, é, porque final, vai, inchar vai inchar os dedinhos e quantas vezes já não vi ter que serrar né anel no centro cirúrgico ou fazer aquela técnica com o fio dental e machuca tudo o dedo da paciente, hum. então 30 semanas, ou põe, ou carrega a aliança no, no, no colar, ou deixa na, em casa e pronto. Deixa guardadinho depois de, do pós-parto ali, você volta a usar. Isso, nós três semanas posso é, que ainda vai demora inchar. um pouquinho <laughs> mas então já peço para tirar tudo que tiver de, de joia, jóia piercing é super difícil às vezes tirar no hospital então tira com calma em casa é, a gente pede para não ter nada sintético então tipo se tiver cílio sintético cabelo sintético deixar em unha. casa unha porque tem um risco como a gente usa bisturi elétrico tem um risco de dependendo do material se for um material inflamatório até algum tipo de acidente ali de alguma queimadura alguma coisa nesse sentido então a gente pede para evitar uma coisa importante que a gente pede para não fazer para cesariana eletiva é a tricotomia que é, então tirar o pelo aqui da região onde a gente vai cortar aqui na região do pubis a gente não gosta que faça antes porque se você faz antes em casa ele faz micro lesões na pele por conta da ou da gilete ou da cera que você usar e pode entrar então ali bactéria fazer uma contaminação bem da onde a gente vai operar então tem um risco maior de depois ter uma infecção dessa ferida operatória então a gente pede para não fazer a gente faz exatamente na hora alguma das meninas que tiver em sala com a gente da equipe é, do hospital vai passar ali uma gilete rapidinho só na região que a gente precisa operar e pronto e como é feita ali na hora não dá tempo de de ter contaminação, nem de nada disso. Então, acho que antes são esses os cuidados que são importantes. É, e aí, você vai chegar no hospital, vai deixar suas coisas no quarto, vai, na hora certa, subir pro centro cirúrgico. E essa parte, eu, eu gosto de conversar porque é o meu dia a dia, é o meu ambiente de trabalho, onde eu me sinto mais confortável. Mas, normalmente, para as pacientes e os acompanhantes, é um lugar bem é, inóspito. Ali, é o, <laughs> eu lembro, assim, no meu, né? Cheguei, tranquila, tá, maternidade. A hora que... Chega a pessoa e fala: Ó, agora você coloca a roupa do parto, né? O aventalzinho e tal, e senta na cadeira de roda. Pra... Ali, <laughs> eu falei, nossa, é agora. Tipo, ali que caiu a ficha. Sim. Porque até então você tá ali e tal. Mas ali caiu a ficha de: Meu Deus, minha filha vai nascer, né? Uhum. Tô indo, tô indo. Então, aí, ali é o momento aqui pros pais, né? Sim. <laughs> Onde cai a ficha. Você se assustou quando você entrou no centro cirúrgico, em si, na sala de cirurgia, que você vê o foco, a mesa ou não? Não, me assustar, acho que não. Mas eu já tava tensa ali, né? Já tava. <laughs> é. Às vezes as, as pacientes estão até mais bem preparadas mesmo. Os, os acompanhantes que ainda tem que separar, né? Porque a paciente entra direto no mandato do centro uhum. cirúrgico normalmente e o paciente ainda tem que passar, trocar de roupa. E às vezes eu encontro com os acompanhantes lá e eu tô vendo eles ansiosos e perdidos e com medo, não quer olhar para nenhum lugar que não pode olhar. Uhum. É... Então, a gente, é bom conversar para tirar um pouquinho dessa ansiedade também. E, mas é isso. Então, você vai chegar na sala de cirurgia, vai deitar ali na mesa, alguém da equipe da enfermagem vai vir, geralmente pegar um acesso. Para cesariana, assim, pro parto, se for um parto vaginal natural, não precisa. Você pode abrir mão de ficar com um acesso venoso. Mas para cesariana é fundamental. Vão correr medicações, ocitocina, dependendo do sangramento. Isso ali já tem alguma coisa que, se você não uma urgência, precisar pegar, vai dar trabalho. Então, é melhor já ficar com ele feito. Então, pega um acesso. E aí, o anestista logo vem se apresenta começa a avaliar pede para sentar a paciente na posição que vai começar ali a examinar as costas para ver o lugar certinho de fazer anestesia eu sempre peço pro casal trazer uma playlist tanto porque eu acho que deixa um, um clima mais é, intimista tira um pouco aquela parte fria do centro cirúrgico é, e eu também adoro operar com música então é um, é um, um ganho duplo ali eu também sempre falo aí ah, eu trazer pedi para tirar música no meu <risos> <risos> tava tocando aí eu falei ai ah, pode tirar lógico se mas incomodando. porque eu gravo vídeo, né? Ah, e aí não sim. pode ter música de fundo. Aí eu falei, então, tira a música. Eu nem tinha percebido. Depois que eu escutei, tava com uma música. Eu falei, ah, pode tirar a música, por favor. Eu já não fiz playlist. Eu já fui pro outro caminho. Mas aí porque é. gravar vídeo pra vocês, né, galera? Então... E isso é a gosto do freguês. <laughs> então, não quer música? Sem música. E tem paciente que fala mesmo: ai, ah, não, acho que eu não quero música, tá tudo bem. Uhum. Mas não pode trazer uma música. É, hoje em dia tem até, a gente consegue alterar a cor da sala. Então, a gente, geralmente deixa o, a luz da sala apagada e só o foco cirúrgico aceso, que é o que a gente precisa para poder operar. E às vezes tem uma luzinha ali que deixa um clima mais gostoso, né? Então, que a paciente pode escolher até a cor que vai ficar a sala. Então, isso deixa, tira um pouco da, dessa característica fria da sala cirúrgica, né? Então, aí senta pra anestesia, que é de uma parte, acho que, de bastante ansiedade. Para os pacientes, mas os anestesistas são muito qualificados, competentes, muito cuidadosos e carinhosos. Então, eles vão na maior paciência, explicam passo a passo o que, que vai fazer. E aí, assim que começa a fazer a anestesia, já começa ali dormir, dormir um pouquinho, ficar um pouco dormente, tipo bumbum, perna. Uhum. E a gente pede para o paciente rapidinho deitar para essa anestesia poder se espalhar de maneira adequada ali é, e anestesiar tudo por igual e vai um pouco ali um pouco acima do umbigo para baixo a anestesia. Essa parte é de muita ansiedade porque as pacientes é, não ela não age de imediato, né? No mesmo segundo que tá anestesiada, ela uhum. vai progressivamente ficando mais forte. E o anestesista faz uma dose que vai durar aí o tempo suficiente para fazer a cesariana e ir além ainda, porque se tiver, se for um pouco mais difícil, tiver uma complicação, Dura bem ainda essa a anestesia, garante. então não precisa ter medo. Nessa hora da anestesia, o parceiro já tá na sala ou não necessariamente? A gente gosta que sim. Se tem alguma coisa, ah, o parceiro tá chegando, ah, mas a gente pode ir começando, mas o ideal é que ele esteja, né? Porque uhum. que esteja junto, porque é isso, é o um momento de nervosismo é, nacional. Eu não tava, ele eu não, senti que tava. não tava, não, acredito. eu senti falta. O meu foi muito rápido, eu cheguei, é. sentou, já começou a anestesia e eu tava assim, gente, mas. mas cadê? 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 É, e aí. Ele, ele tava se trocando ainda? Tava se trocando, coisa, né? é. entendi. É. Ali ah, eu, eu senti falta de estar tá ali é. naquele momento. Eu sinto que é importante. Já é um teste para nós também, é um teste de, de confirme uh, o acompanhado. Tá? Exato. Né? O paciente isso. que já olha, ele já não quer olhar ali essa, essa agulha nas costas da paciente, já <laughs> talvez esse dê trabalho. Então, uhum. e para vocês é um, um super conforto, né? Uhum. Porque realmente eu acho que a anestesia é uma das partes de maior ansiedade, e tá ali junto, dando a mão, ajudando a segurar as costas, acho que faz toda a diferença. Então, é, acho que é uma, uma prioridade importante que tem o acompanhante em, em todos os momentos. Uhum. É. Eu, como eu falei, vocês não chegam na sala ao mesmo tempo, mas não se fazer nada, talvez pegar o acesso, mas até aí. É, nada além disso sem o acompanhante estar na sala. Então é isso, fez a anestesia, deitou, a gente fala para paciente o que aí. Nessa hora, a gente, geralmente, a gente chama alguém, a equipe da enfermagem, até a gente mesmo, para sondar o canal do xixi, porque você não vai ter controle sobre a bexiga, porque ela tá anestesiada junto com todo para baixo, né, do umbigo. Uhum. Então, você não tem muito controle sobre a bexiga e você vai ficar algumas horas ali sem conseguir urinar. Então, fica com sonda para evitar que a bexiga. Fica cheia e te incomode. Então, às vezes as pacientes ficam em pânico, porque nessa hora sente assim, mexer e a perna ainda tá mexendo um pouquinho, então não, fica com medo. Eu, eu ia te perguntar uma coisa: uhum. você já tomou hack Não. Pra sentir? Não. Eu brinco constantemente com os anestesistas que eu queria que, no, que eles fizessem uma só pra eu poder. Porque só eu tenho pra que me sentir. identificar com as pacientes. Não, porque o que eu senti foi muito isso: assim, você não sente dor, mas hum. você sente tudo. Você sente mexer, você sente. Você sente que as pessoas estão pegando a sua perna, jogando pra um lado e pro <laughs> outro, mas parece que é uma Maria morta. Você fala: gente, o que. que, que? <laughs> Então é muito doido isso, porque você sente. Mas uhum. você não sente dor nenhuma? Sim. Mas você sente as pessoas pegarem em você, tocarem em você. Então Sim. isso é muito doido. E eu tento conversar sobre isso antes com o paciente, uhum. né, quando tá perto de, exatamente, porque isso é um fator de muita ansiedade, né? Uhum. Falar, olha, você vai sentir mexer, mas você não consegue especificar aonde está é, mexendo não. e você não sente dor. E esse é o ponto importante. É igual a anestesia de dentista. Você sabe que ele tá mexendo ali dentro em algum uhum. lugar, mas você não sabe exatamente aonde, você não sente a dor do procedimento. É esse o intuito. Uhum. Mas gera ansiedade mesmo. Então, eu falo, fiquem calmas, que ainda demora para a anestesia fazer o efeito máximo. A gente testa com várias técnicas diferentes para ver se pegou ou não pegou antes de começar qualquer coisa. Né? Então é isso aí, é sondou, isso. tá tudo bem, o paciente já deve estar mais calma Nessa hora a gente vai colocar um campo. As pacientes querem muito saber se o campo, como é que é, se dá pra baixar uma parte ou não. Isso vai depender muito de hospital. Uhum. Aqui em São Paulo, rede particular, a maior parte dos hospitais tem esse campo, que é um campo azul, estéreo. E aí tem uma parte que você consegue baixar, assim, como se fosse um... É, você separa. Tem uma parte transparente, que fica coberta, e depois você baixa essa parte azul. E fica só o campo transparente a paciente assistir a parte que ela quer assistir. E isso a gente conversa muito com a paciente. Você quer ver desde o começo? Quer que abaixe só a hora que o bebê nascer? Ah, tem como ver desde o começo. Se você quiser. quiser, né, a gente... É. Não... Seu corpo, procedimento não que dê pra ver muita coisa a barriga na sua frente. É assim, difícil. Né? E eu, a gente tá lá, o um braço, tudo, então não é fácil mesmo, mas vai de cada um. Então tem esse o campo, a gente prepara tudo que precisa, montar material, mistura elétrica, aspirador, tudo que a gente precisa a gente monta ali nessa hora, né? Aí vem a maior preocupação, talvez aí, ou junto com a incisão depois, que é a cicatriz. E aí o tamanho da incisão, se vai ficar reta, se vai ficar torta. Uhum. Então a gente sempre faz o máximo possível pra ficar reta. Não é, um não é um trabalho fácil deixar essa cicatriz reta, porque a barriga tá ali super distendida, geralmente o bebê tá uma posição mais do que para outra, então desvia um pouco hum, a barriga hum. para um lado e não para o outro, mas a gente tenta medir. E normalmente são entre 8 e 12 centímetros que a gente vai fazer esse corte. A gente palpa na sínfise pública, então esse ossinho do púbis da paciente, a gente palpa ali um a dois centímetros acima do púbis da paciente, a gente faz uma marquinha e depois você conta quatro, mais ou menos quatro centímetros para cada lado, dessa linha média que tem ali, é, e vai ser essa incisão que a gente vai fazer. E, gente. Dá uma uhum. marquinha tão pequenininha pra sair um neném, né? Eu fico, é. gente, como pode sair? E a gente tenta fazer uma marca pequenininha porque ela é mais estética e uhum. vocês pedem bastante pra gente que faça uma Sim. cicatriz pequena e mais estética. Mas às vezes a gente passa na aperto, às vezes a gente faz quase um parto normal via cesariana, porque às vezes o, o bebê quase que não passa por esse cortezinho que a gente fez. Uhum. Às vezes tem que aumentar um pouquinho a incisão da pele. Então faz quase que um, um segundo, um, um parto normal via cesariana. Uhum. Mas dá tudo certo, a gente tá acostumado também. Então é isso que tem que fazer com relação ao, ao tamanho, quando perguntam, é isso. A gente sabe que um. A gente pergunta normalmente, né, o vê do pré-natal, olha, o bebê é um bebê grandão, então abre um pouquinho mais. Em vez de abrir 8, abre 10 ou 12 centímetros, depende uhum. do, da paciente e do, e do bebê. Então é mais ou menos isso com relação a, ao tamanho da incisão cirúrgica. E a partir daí são as famosas sete camadas, né? Então, tipo, começa pela pele, contando, tem o subcutâneo, depois tem uma camada que reveste o músculo é, reto abdominal, que a gente abre também, que é a poneurose. Depois a gente afasta o músculo reto abdominal, depois tem o peritônio, depois chega no outra e aí tem que abrir o útero, e aí chega na bolsa, que aí vem bastante líquido, amniótico, a gente geralmente usa o aspirador, a não ser que a bolsa tenha rompido antes por algum motivo, mas se não rompeu ainda, rompe naquele momento, e aí passa bastante líquido, escuta barulho de aspiração, os pacientes perguntam ah, o que, que é isso? É o líquido que estava lá dentro da bolsa, porque é difícil a gente conseguir tirar o bebê com esse líquido acumulado uhum. e faz uma bagunça, então a gente geralmente aspira tudo antes. E aí nessa hora a gente avisa o paciente que vai realmente nascer o bebê, ou às vezes o pai quer assistir de frente, quer se posicionar em algum lugar diferente para assistir. É, a gente pergunta antes também se quer que abra, se tiver a janela para sua mulheres acompanhando, quer que abra nessa hora, quer ficar um pouco só vocês com o bebê e abrir mais tarde. Cada família é de um jeito tem é, um uhum. pede de uma maneira. Então aí vai nascer o bebê, a gente avisa, ó, essa parte tem uma pressão no fundo da barriga, porque tem que fazer um esforço. Uhum. Porque não tem como você fazer força para me ajudar ó, o bebê impulsionar pra frente. Então, eu preciso que algum colega meu. Faça uma forcinha ali, que a gente não faz essa força no parto normal, mas na cesariana a gente precisa desse apoio no fundo do útero para o bebê progredir. Também fala para não se assustar, que às vezes a gente precisa do que a gente chama de alavanca, que é como se fosse uma das pás do fórceps. Porque quando a gente põe a nossa mão, às vezes o espaço é muito estreito e aí compete a saída do bebê com a nossa mão. Então essa válvula ela é muito uhum. mais fina do que a nossa mão, dá muito mais espaço. Então às vezes a gente precisa desse recurso para também é, ajudar com a saída do bebê, mas não se preocupem, não machuca o bebê, faz com todo cuidado e posicionamento correto ali para não ter nenhum nenhuma consequência, mas às vezes os pais se assustam e é isso, aí o bebê vai chegar e aí a partir desse momento, isso leva olha, entre uns 5 e 15 minutos talvez, as pacientes hum. nem imaginam quão rápido é, é, mas entre a gente começar e o bebê tá no colo, mais ou menos entre 5 a 15 minutos depende se é a primeira, é, primeira cesariana, terceira cesariana, tem graus de dificuldades, mas normalmente é isso e a partir daí vocês esquecem que a gente. Toda aquela ansiedade meio que passou, <laughs> porque vocês vão ficar ali imersos no, no bebê, em vocês. E a gente vai trabalhando para fechar, que é a parte mais difícil e demora. Que é onde mais demora, né? Tipo é. assim, pra nascer. Puh. Um, dois. É rápido. Pois é, para fechar vão aí uns, uma meia hora, 40 minutos, se for tudo bem, mas o tempo total mais ou menos uns 45, 50 minutos de cirurgia. Porque tem que fechar camada por camada ali. Tudo que a gente abriu, a gente fecha, camada por camada, e tem que ter um controle muito importante de, da hemostasia, do sangramento, né? Uh -huh. Então, o útero leva bastante atenção, tem bastante coisa, a gente como mexe na cavidade abdominal, tem bastante órgão importante que fica ali às vezes atrapalhando, uma alça intestinal, tem vasos que que nutrem o outro, que são grandes e muito importantes, então tem que ter cuidado para desviar. Então é, requer mais é, cuidado ali mesmo no, no fechamento, né? E tem que ter certeza que o outro tá contraído, que parou de sangrar, para poder continuar a fechar as outras camadas. Mas as mesmas camadas que abriu, a gente fecha uma por uma e é isso. Por isso que demora muito mais para fechar, porque é em ponto, então dá mais trabalho mesmo. Uhum. Foi bem explicativo aqui. Porque... <laughs> <laughs> e. Quais são os métodos para fechar, né? A uhum. gente escuta muito a questão do ponto uhum. e a questão do fio, né, do ponto e da cola cirúrgica. Uhum. É, hoje em dia a gente tem, a tecnologia também avançou bastante, a gente tem algumas opções muito boas de fechamento. O que vai fazer uma boa cicatrização da parte, a gente pode conversar um pouquinho mais sobre essa cicatrização, né? mas da parte médica, então é aproximar bem as bordas da pele é, e tentar distribuir a tensão desse corte o máximo possível. Se ficar muito tenso ali a, a pele, a chance de abrir um pouquinho é maior. Então a gente vai fazer é, uns pontos no subcutâneo, então na parte da gordurinha que tem ali na barriga, a gente vai fazer uns pontinhos separados que aproxime bem já essa pele, que fique quase fechado, como se, como se já tivesse 100% fechado. E depois a gente usa um fio para fechar o ponto intradérmico que a gente fala. Então é um ponto que vai aproximar bem mesmo ali a borda da cirurgia, deixar bem fechadinho, coaptado, que a gente chama. Sempre falar para as pacientes, esse fio é um fio que a gente usa, ele é um fio absorvível. Os fios que a gente usa são fios absorvíveis, então não tem mais hoje em dia, eu pelo menos não deixo ponto para tirar lacinho do lado, nada, esquece, uhum. é só manter ali a higiene que vai ficar bem cicatrizadinho e aí a gente tem um curativo que a gente põe em cima né então quando as pacientes perguntam da cola é hoje em dia a melhor técnica que a gente tem aí pra fechar, tem até o priniodermabond, que então o prinio é uma malha que a gente passa por cima, depois que você fez esse ponto intradérmico, você põe essa malha por cima é, que já ajuda a tirar a tensão e a distribuir a tensão por todo esse, esse tecido, então a cicatrização teoricamente fica melhor, e depois você passa uma cola por cima dessa tela então uhum. você soma os dois, a tela e a cola e aí, por, por essa diminuição da tensão, geralmente garante um resultado ali da cicatrização melhor. E também, essa cola é uma cola que ela é uma proteção, ela é flexível, né? Então você pode levantar, dobrar o abdômen. Ela. É é uma proteção é, antimicrobiana que fica ali, então sela bem a, a região do, do corte, então impede de entrar líquido, de ter contato com alguma secreção, com alguma sujidade, então diminui também o risco de alguma infecção, alguma contaminação ali do sítio cirúrgico. Ou o paciente pode optar por não deixar com nada, é uma ótima opção também. Então, não por curativo, fica tudo bem, deixa que ela mantenha a higiene, cuidado com a limpeza local, sempre seco. É uma região de dobra, então é uma região que normalmente tá, está né, com suor ali, então exige esse cuidado para a cicatriz ficar bonitinha mesmo. Uhum. Mas eu, com relação à cola cirúrgica ou estéreo ou não deixar nada, essas são as indicações. Eu peço para os meus pacientes evitar colocar micropores para drapo, porque o, o, a, o conteúdo químico dessas fitas são bem agressores à pele, então às vezes forma a bolha. Tem paciente que tem sensibilidade, uhum. então não costumo recomendar. Então, para mim, geralmente, ou é a cola cirúrgica com a telinha ou o uma bonde ou não deixar nada e, e eu conto né na consulta a gente conversa um pouquinho falo da diferença entre um e outro deixo essa opção para o paciente escolher praticamente isso com relação ao curativo Em relação ao fio, a cola é, tem algum benefício assim no pós-parto? É, o fio sempre vai existir, tá? Então não é ou um ou outro ou a cola ou o fio. O fio vai estar lá dentro fechando nesse ponto intradérmico que a gente faz e a cola na verdade então ela é para auxiliar, como eu falei, diminui a tensão, distribui a tensão é, uniformemente, então melhora né um pouquinho aí para cicatrização então, ou é, é o fio sempre vai estar presente, ou é a cola e a, e a tela, ou é sem curativo, né? Na uhum. minha opinião, tem outras opções de curativo. É, mas tem benefício sim. Então, essa, essa malha com essa tela, a paciente pode tomar banho imediatamente após, pode molhar. A gente sempre pede, né, pra não, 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 não entrar na água, banheira, tudo isso, porque senão é muita imersão. Mas assim, só a água do chuveiro não tem problema. É, não precisa do secador para secar. Ela pode secar só com, com toalha. E eu sinto que para as pacientes é, dá uma segurança a mais ali na, na no cuidado com a cicatrização, acho que tira um uhum. pouquinho da preocupação. mantém mais seco, mantém mais limpo, é super flexível, então não cuidar ele quando tá no pós-operatório, né, de, de levantar, de sentar, medo de, de abrir, de apoiar alguma coisa, eu sinto que diminui bastante essa preocupação da paciente. E ele fica mais ou menos, normalmente entre 7 a 14 dias, mas o ideal é ficar eu, eu prefiro ficar um pouquinho mais, ele vai começar a descolar naturalmente, mas normalmente depois de uns 14 dias, duas semanas depois do parto, no consultório mesmo, você Tira em dolor, é, você vai puxando só com cuidado, às vezes umedece um pouquinho para puxar a fita e, e sai. Então acho que traz um conforto maior para o paciente. Do que não deixar nada, ou do que deixar algum outro tipo de curativo que tem que passar secador e tem todo esse cuidado que depois começa a ficar úmido e vai caindo tudo sozinho. As pacientes ficam ansiosas, né? e tá caindo, mas será é que eu tenho que voltar no médico para pôr de novo? E Não, não precisa, se estiver caindo é porque. Tá perdendo a cola mesmo. Então, acho que dá esse nível de conforto a mais aí nessa, nesse momento em que já tem muita coisa em cima da mulher, né? De, uhum. de cuidar de um bebê, de se adaptar às alterações hormonais. Então, isso traz um pouquinho de paz a mais para as pacientes, eu acho. Sim, a gente tá falando da cicatriz, né? E eu uhum. acho que é uma preocupação de muitas mães de, ah, vou passar por um parto cesárea. Uhum. Como que vai ficar essa, essa cicatriz, né? A gente falou de uhum. tamanho, mas como que vai ficar depois? Como vai ser essa cicatrização? Existe tratamento? O que que eu uhum. posso fazer, enfim, em relação à cicatriz? Então a gente falou aí que são sete camadas e uhum. tudo, mas eu queria entender como que funciona a cicatrização? Qual o período que demora para essa cicatrização? Tá. É, normalmente a cicatrização obviamente cada camada dessas sete camadas que a gente comentou ela tem um, um, um período e um processo de cicatrização diferente é, mas a gente considera como dois meses um período bom para estar tá, tipo bem cicatrizado e dar mais espaço para paciente tanto que nesse período mais ou menos depois de dois meses que a gente libera para com um mês a gente libera para uma atividade física um pouco mais leve ou uhum. 45 dias uma atividade física mais leve geralmente depois de dois meses a gente já libera para dirigir para começar a fazer alguma atividade mais é, mais forte e a gente sempre orienta para a paciente ouvir o corpo dela e respeitar, né? Então fazer abdominal ou se tem que levantar e agachar muito, né? Perceber se não tá sendo excessivo, mas teoricamente dois meses tá tudo bem cicatrizado. Agora quando a gente fala de cicatrização, é muito importante a gente lembrar que o maior responsável pela cicatrização não é o médico, não é o produto médico, não é o fio, a maior responsável pela cicatrização são as características da paciente. Então, um paciente que já tem uma propensão a formar queloide, que são aquelas cicatrizes é, mais grosseiras, que não respeitam o limite ali do corte que elas cicatrizam, vão uhum. se replicando ali a cicatrização, o tecido de cicatrização além do corte, ou uma cicatriz hipertrófica, que então não tem essa proliferação igual do queloide, mas que fica aquela cicatriz mais grosseira, isso normalmente é uma característica da paciente. Então, a gente não, não tem muito como lidar especificamente com essa característica da paciente. A gente pode ter algumas alternativas depois que a gente pode fazer né? Então, é isso. Outras coisas que influenciam muito, que eu sempre gosto de conversar, porque muitas delas a gente consegue ir melhorando ao longo do pré-natal, né? Então, paciente diabética, paciente hipertensa, tem uma chance maior de complicação da, da cirurgia, principalmente dessa região da cicatrização, é muito importante. A paciente que fuma também, porque a nicotina, é o, o tabaco, ele diminui a oxigenação do sangue, então chega um aporte menor de sangue nutriente na ferida, então também tem uma cicatrização pior. Paciente obesa, então essas são complicações muito clássicas, né? Então, são coisas que ao longo do pré-natal a gente de conversa porque é isso: uma paciente que faz mais atividade física, tem um metabolismo um pouquinho mais acelerado, tem uma disposição de aporte sanguíneo, de oxigenação do sangue maior. Então, cicatriza melhor. Se a diabetes estiver controlada, cicatriza melhor. Então, parar de fumar, isso tudo ajuda bastante, né? Uhum. Então, essas são coisas que a gente consegue fazer no pré-natal para depois dar menos dor de cabeça a paciente, né? O que a gente sabe é que mais ou menos uma a cada 20 cesarianas. Então, não é nem muito, nem tão pouco, mas pode ser você, essa paciente. Pode ter alguma complicação com relação à a ferida a operatória, com relação uhum. à cicatrização. Então, a mais comum é a infecção. Então, né? Tem pus, vermelhidão, dor local, muito inchaço. Ou pode ser... A segunda mais comum, que é o que a gente chama de deiscência, que então é o afastamento das bordas da, da cirurgia, ou hematoma, que é um acúmulo de sangue ali abaixo da cicatriz, ou seroma, que é um acúmulo de secreção que é normal de quando você mexe no tecido ali, principalmente no tecido gorduroso. Então, essas complicações são as mais frequentes e é isso. A gente sabe que é uma, mais ou menos uma cada 20 vai ter algum problema, mas paciente que é diabética, tabagista, obesa, sedentária, esse risco aumenta bastante, além dessas características que eu já falei: de queloide ou formação de cicatriz e que já é mesmo da paciente, né? E, e essas, além dessas questões de, de fumar e tal, mas essas hum. que são mais genéticas, tem hum. como saber antes ou não? Normalmente as pacientes já sabem, porque... Já fizeram algum outro tipo de isso. procedimento. Já descobriram, ou por algum motivo, ou tem muita prevalência na família, mas às vezes nem é tão presente geneticamente assim na família, mas na verdade é isso, já... Ou fez um, nunca tinha cortado nada difícil, mas na infância, algum tombo cicatrizou de maneira ruim. Foi fazer uma tatuagem e descobriu que tem queloide, porque uhum. forma. Ou foi fazer um pequeno procedimento na adolescência e formou queloide. Então, às vezes a paciente já chega, sabe ainda, tipo, putz, minha cicatrização não é legal, forma um queloide. queloide é, cicatriz cicatriza hipertrófica é mais ou menos a mesma coisa, mas não tem um teste, um exame, se a paciente não tem. É um, ali, nunca teve um nada difícil a gente saber. E a gente vai ter que descobrir mesmo na cesariana, uhum. não tem jeito e aí é o que eu digo, assim, né, as às vezes falam assim, ai, ah, deixa uma cicatriz bem bonita aí eu, ou eu falo, se eu tenho intimidade com as minhas pacientes no consultório, mas eu falo, eu falo assim, olha o maior responsável aqui pela cicatriz bonita é você, porque uhum. o resto é muito padrão, fechamentos, fios uhum. né, a gente tem, o, obviamente o curativo, o priniodermabond que ajuda muito, mas tem muita coisa que realmente é característica da paciente não tem muito como mudar E quando a paciente sabe que ela tem por exemplo, uma queloide, uhum. tem alguma coisa que ela possa fazer antes para prevenir, para melhorar a cicatrização? Antes na verdade não muito o que a gente tem depois a gente consegue tentar interferir às vezes na verdade até se tem uma cicatrização é, que não é muito ideal às vezes a gente injeta um pouquinho de corticóide na antes de fechar a última camada da pele então a gente faz um pouquinho de corticóide bem nessas bordinhas da, da pele mas de novo isso é cada médico então conversa com seu médico se se ele faz esse tipo de aplicação ou não mas é uma alternativa é, e depois se perceber que está começando ou se já sabe que forma quelóide uma cicatriz hipertrófica tem algumas alternativas dá para fazer leis é, dá para encaminhar para a beta-terapia, que é como se fosse uma radioterapia bem voltada mesmo ali para o controle, pelo menos, do queloide, para ele ficar o menor possível, não extravasar ali das bordas cirúrgicas. Então, antes não tem muito o que se fazer. Mas existem algumas... É, alternativas após. E eu acho que isso também pode ser ali um... Talvez seja um motivo para paciente também priorizar ali o parto normal, se ela tiver quelóide, uma cicatrização muito ruim. Uhum. Normalmente mucosa não se comporta da mesma maneira, então provavelmente a mucosa vaginal não vai ter uma, uma cicatrização se, né, ela tiver alguma laceração espontânea. A gente podia falar de episiotomia, mas isso é exceção hoje em dia. Uhum. Mas mesmo quando lacera alguma questão ali no períneo... É, normalmente a mucosa tem uma cicatrização diferente muito mais fácil então é uma, uhum. uma, um ponto a se pensar naquilo que a gente conversou do que deve levar em consideração no começo no caso por exemplo uma cicatrização depois é um quilóide às vezes mais para frente procura o um médico ou procura já uma dermatologista nesse caso é, eu acho que mais uma dermatologista do que o, o obstetra. Mas, geralmente, a gente gosta muito de trabalhar em conjunto, né? Uhum. Então, se tiver ali, alguma complicação já em caminho, pra quem sei que sabe lidar com isso. E eu tento conversar muito com os pacientes sobre ali, a expectativa, né? Porque é isso, é um, é um corte necessário, para uma cirurgia que foi necessária. Uhum. É, não foi uma cirurgia para uma, uma coisa importante, uma coisa boa, né? Tem um bebê aí. Então, entender que sim, que vai ficar marca, vai ficar cicatriz. É, tem algumas tentativas de melhorar, mas que tem que tirar um pouco o ideal de que vai ficar imperceptível, impecável, tão fininha que ninguém vê. Existe paciente que fica assim, mas é característica da paciente e é mais uhum. raro. Fica uma marca mesmo, não tem como dizer que não. Então é uma coisa que também, se for uma coisa importante para a paciente, tem que ser bem trabalhada aí ao longo do pré-natal também. É, e é uma das marcas que a gestação vai deixar, né? Porque, entre muitas outras, eu acho que a cicatriz é só uma delas. Não é todo mundo que vai ter estria, por exemplo, uhum. mas muita gente tem estria na gestação. Eu, no meu caso, tive estria. Inclusive, eu fiz um episódio com a minha dermatologista. Vou deixar aqui embaixo. A gente fala sobre tratamentos de estria, cicatrização, enfim. Vou deixar aqui para vocês acompanharem também. Mas é isso. Eu acho que depois a gente pode fazer alguns tratamentos pra amenizar algumas dessas marcas. Mas elas fazem parte, né? Do momento ali que a gente viveu. O corpo foi casa pra um serzinho. Então, não, não tem muito como fugir disso, né? Uhum. Então, faz parte. E assim, até a gente falou. Da, da cicatriz. Mas, gente, ele falou da, do ossinho, mas vamos falar assim, fica abaixo da linha da calcinha, uhum. né? É, então, a cicatriz, ela fica abaixo da linha do biquíni, a não sei que você vai usar um biquíni super, hiper, mega cavado, que vai aparecer, mas ela fica abaixo. Então, não é visível, então é fica escondidinha ali, né? E, uhum. e o tamanho também. Então, é isso. Eu acho que... Muita gente se preocupa muito com isso, Ai, vai aparecer e tal, mas fica, fica escondidinho. Às vezes tem outras marcas como maestria que vão aparecer muito, muito mais, mais, que estão em, em lugares que são mais expostos uhum. ali, né? E aí, assim, nasceu, ok. O herpério, né? Uhum. Então a gente. É, tem muita mãe que fala que a, a, a gravidez não são só nove meses, é uhum. um ano, porque tem todo o período do puerpério ali, que são os 45 dias pós-parto. Eu diria que é até mais. Né? Com certeza. Que a gente passa por tanta mudança hormonal, e não só hormonal, né? De tudo que a gente está vivendo, a, muda, a vida ali, principalmente no primeiro filho, muda tanto. Então a gente está vivendo tanta coisa, enfim, é tanta coisa para pensar, para uhum. lidar, cuidar da mãe, cuidar do bebê e tudo. E a gente passa por muitas transformações, né? E aí quando a gente fala dessa parte da da, da cicatrização, é, o que que a mãe ela pode fazer? Quais os cuidados que ela pode tomar? O que ela tem que tomar uhum. ali nesse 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 início, né? Então, Sim. de não fazer atividade física, de tomar cuidado, né? De limpar, higienizar. Então, quais são esses cuidados? Sim. É, eu acho que eu comentei um pouquinho, mas eu vou frisar aqui de novo. E é isso que você falou mesmo, o porpério, na verdade, a gente fala, né? Tem o um, um porpério imediato, aí tem o um porpério tardio, que é até 45 dias, mas depois tem um porpério remoto, que é acima dos 45 dias, uhum. e teoricamente não tem tempo para tem acabar, fim. porque cada paciente. Por isso que é acima de 45 dias, não é marcado exatamente quando. Mas tem paciente, a gente vê que até dois anos é considerado ainda é, aceitável. E o porpério é realmente um turbilhão. É, tento conversar disso com as pacientes também no consultório, porque eu acho que a atenção fica 99% voltada para o parto e para a uhum. gestação. E às vezes, depois, se a gente não conversa nada sobre o puerpério, ele cai como uma bomba ali para a paciente, né? E tem privação de sono, tem alteração hormonal, tem recuperação cirúrgica se for uma cesariana. Então, realmente, é, é muita coisa para lidar de uma vez só. E, então, eu tento conversar bastante com as pacientes. Até do risada, tem uma paciente é, recente, tava grávida de, de gêmeos, e, e ela falou: Nossa, não, não vejo a hora dessas minhas nascerem, não estou aguentando mais isso aqui. E eu tento falar, você assim, Olha, mas agora ainda está na parte mais tranquila, porque elas estão aí dentro. elas Você anda, elas andam junto com você, você come, elas estão alimentadas, você dorme, elas vão, talvez elas não durmam na mesma hora, mas elas estão dentro, junto com você, fazendo tudo o que você faz. Depois que nasce, aí é cada um por si. É. <laughs> então, dá trabalho mesmo pro perpério. Tem que conversar. Não dá para deixar, porque senão eu sinto que o impacto é maior, a chance de uma depressão pós-parto é ainda maior. Então, dos cuidados que tem que ter, né? É o que eu falei. Tem coisas que a gente tem que tentar melhorar no pré-natal. Então, controle de peso antes de engravidar, durante o pré-natal, porque a gente sabe que uma paciente. É, com obesidade vai ter maior chance de infecção, maior, é, maior dificuldade no cuidado com a cirurgia e com o bebê. Então a gente tem que tentar controlar isso um pouquinho. É, atividade física antes e durante o pré-natal também vai ajudar bastante. Uma paciente que tem ali uma musculatura abdominal mais preparada, vai se recuperar um pouquinho melhor, tem já um, um, um esforço físico que tal? Tá, o corpo está acostumado. Então ele lida melhor com, a, com o uhum. estresse da cirurgia também. É, Parata bajada. Tudo isso, né? Controlar diabetes, essas coisas todas são muito importantes. E em casa, não tem muito jeito, é o que eu falei: tem que manter o curativo limpo e seco. Esse é o principal. Eu falo: olha, se precisar três vezes ao dia limpar, se ver que tá juntando ali uma sujidade, lava, né? Ou às vezes põe ali uma compressinha para tentar secar um pouquinho o suor, Então depende muito, mas eu sei que falar é fácil, né? O duro é lavar e secar três vezes ao dia, tendo que cuidar de um bebê uhum. que tá chorando uhum. e de dar de mamar e de não dormir. Então. Não se cobrar tanto e fazer o melhor que você puder fazer. Mas é... É isso, assim, esforço físico. As pacientes perguntam muito e eu falo, olha, o, o corpo é muito sábio. Ele vai te ditar o que pode e o que não pode. Então, ah, eu posso subir. Na minha casa tem escada, eu posso subir a escada? Eu falo, olha, você pode, devagarzinho. E vai ter dia e noite que você vai sentir que você exagerou. Fala, putz, hoje eu subi, desci umas cinco vezes a escada. Eu tô aqui a noite cheia de dor. Então, talvez, por um tempo aí a mais, não suba dessa tanto a escada. Então, é o que a gente falou. É uma cirurgia grande... Mexe na cavidade abdominal, é dolorosa a recuperação e às vezes a gente, você não tem um período de convalescença adequado, você uhum. não tem o tempo de ficar deitadinha em casa assistindo Netflix numa boa enquanto se recupera da cirurgia, igual a gente faz com outras, né? Então tem que, tem que ter esse cuidado a mais de entender. Com relação à dor, vai para casa, não, a gente não usa antibiótico de rotina hoje em dia para as pacientes, faz uma dose de antibiótico ali junto com anestesia e normalmente é o suficiente, é, então não precisa, se alguma coisa na evolução depois não estiver bem, como ou até algum sinal de infecção, às vezes a gente usa depois, mas não sai normalmente da maternidade com o antibiótico. Vai sair com, se não tiver alergia, com anti-inflamatório, com analgésico e costuma ser suficiente. Os dois primeiros dias, no dia da cirurgia em si, a anestesia tem um componente bem forte ali de, de analgesia, então a paciente não costuma sofrer muito no dia da cirurgia. Os dias subsequentes, a gente acompanha, porque eu não sei, mas a gente acompanha, que é como se fosse uma academia. Se você tá parado de fazer exercício, o primeiro dia que você faz fica doloroso, já tem bastante uhum. acúmulo de ácido lático, então já fica doloroso no dia seguinte da cirurgia. Mas o segundo dia, é geralmente o dia campeão, e que é bem o dia que normalmente vai para casa, então é Não, para mim a primeira levantada <laughs> que foi o quando você vai levantar primeiro, é que eu fiquei deitada por muito tempo, né, porque eu fui proteína, mas eu fui levantar só no dia seguinte. Sim. Então, a primeira vez que eu levantei, que eu fiz. Porque deitadinha, paradinha, você não tá sentindo nada. Exato. <laughs> é. aí, quando eu levantei, eu falei: é, tá. Tá é. doendo. Tudo que exige um. um e o um medo esforço de é espirrar, O medo de tossir. Ir no no... A primeira e no banheiro. E no banheiro até que não. Não tive esse medo, mas eu tive o de espirrar e de tossir. Às vezes você vai espirrar e fica: ah, meu Deus, segura, segura. <laughs> Parece que vai abrir tudo, abrir. assim, né? Essa é a sensação. Dá um. Um medo, assim. Dá risada, tem gente que fala, ah, não me faz a risada porque tá doendo. Então, é, porque mexe, né? Porque você tudo mexe. Se mexe na... com o abdômen, vai doer um pouquinho ali nessa uhum. recuperação, não é fácil. Mas é isso, assim, seu caso realmente é um pouco diferente. Porque normalmente, numa paciente de baixo risco, uma cesariana letiva que correu tudo bem, normalmente seis horas depois, a gente já pede pra tá caminhando, levantar, né? Então. Pô. E já tem mesmo que levantar, tem o bebê pra cuidar, mesmo que esteja dentro da maternidade. Então, é. O é. Um passo é rápido no puerpério e <laughs> sejam, sejam gentis com vocês, porque é muita demanda, muita cobrança, então Sim. vamos tentar indo aí passo a passo. Em relação a, ao pós-parto, ao puerpério e até a questão da cicatrização, enfim, é, de quem teve um parto normal e de quem, e de quem teve um parto cesárea, tem diferença? Ah, é uma recuperação diferente. Não tem como, como ser parecido, né? Então, a cesariana é um procedimento cirúrgico muito maior, como a gente comentou. É que é tão corriqueiro que todo mundo só fala assim: ah, ali só cesárea, cesariana. E cesaria, as pessoas né? já esperam que você esteja no quarto para receber as visitas, é, tipo exato. plena arrumada, como se nada tivesse acontecido. Você acabou de passar por uma cirurgia. Então não é assim. Uhum. E o parto normal, querendo ou não, mesmo que tenha laceração, mesmo que seja uma exceção da exceção e precisou fazer uma episiotomia. É, é diferente. A mucosa vaginal, a, a região ali da, dos músculos que a gente às vezes lacera ali na, na pelve, faz o cortezinho, ou que lacerou na passagem do bebê. Eles são feitos para isso. Então, a natureza, de novo, é muito sábia. Então, essa mucosa vaginal, ela em poucos dias, em questão de cinco a sete dias, já tá fechado, cicatrizado. Uhum. Essa paciente vai, de vez em quando, queixar de, tipo, sentar um pouquinho, porque tá sentindo um pouquinho do ponto. Fora que tem paciente que, ó, normalmente, né, depois do primeiro, mas que tem períneo íntegro, que não, não teve nenhum cortezinho, não levou nenhum ponto. E aí, é isso, assim, tipo, ó, saiu da sala de parto normal, ficou ali com o bebê, tudo levantou, já tá como se quase nada tivesse acontecendo. Então... Uhum. É uma recuperação realmente muito mais tranquila, e isso sim é um fator que tem que levar em conta, principalmente se tiver outros filhos para cuidar. Tem muita paciente que fala isso mesmo, né? Tipo, ah, olha, é, não quero parto normal de novo, porque ainda mais agora que tem um para cuidar, então vou ficar muito mais disposta se eu tiver parto normal. Então isso é válido. É uma recuperação mais é, natural, mais tranquila, menos dolorosa. É, também tem risco de sangramento, também tem risco de infecção, mas comparado com a cesariana é bem menor. Né? E. Acho que são essas as principais diferenças assim. A gente Comentou com relação à relação sexual e tanto um quanto outro mexe uhum. na região da pelva, então sente uma diferença. A gente pede um resguardo depois do parto, tanto do normal quanto da cesariana, um resguardo de 45 dias para voltar a ter relação. É, tem pouca evidência científica sobre isso, mas a gente prefere evitar mesmo para não ter um risco ali de, de infecção, né? Então, de, de, de na penetração acabar levando alguma bactéria externa para o meio interno, sendo que ainda está cicatrizando, não está recuperando. Então, a gente é, pede realmente para evitar. Mas os cuidados são mais ou menos esses. Bom gente, a gente já tá aqui falando, falando, falando há muito tempo, acho que a gente falou sobre muitos assuntos e eu queria só é para a gente finalizar para conversar aqui com as gravidinhas, mamães, futuras gravidinhas que estão nos ouvindo, é, que você deixasse um conselho para essas mães de, que estão querendo entender mais sobre o parto, sobre a via de parto, o que, que elas que conselho você daria para elas? Tem tanta coisa, né, que a gente pode dar de <laughs> conselho, mas é, hoje, hoje a gente focou bastante na via de parto da cesariana, mas com o intuito mesmo de desmistificar algumas coisas, eu acho importante focar nas indicações, né? Mas de tudo que a gente conversou aqui, eu acho que o mais importante é você encontrar um médico que você confie. Então, é o que eu falei lá no começo, né? Se você é, tem ali alguma dúvida? Se você não está 100%, procura uma segunda opinião, não tem problema, porque vai ser a sua fonte principal de trazer né, as angústias, as dificuldades. E eu acho que vai ser ali que você vai ter uma conversa boa. E honesta sobre via de parto, o que cabe para você, o que não cabe. É, e além, então, de escolher um médico que você sinta confortável, que você tenha confiança que você sabe que é bom tecnicamente, é, é você ter um preparo psicológico muito importante. Eu acho que isso às vezes a gente também não fala assim com, é, tão intensamente sobre, mas eu peço para todas as minhas pacientes fazerem terapia ou ter um preparo, porque é isso assim, pitaco, opinião julgamento uhum. tem em todas as fases da vida com relação ao parto é tipo só um, um extra que vem aí né uhum. então acho que minha dica é essa confiar num bom médico e ter um preparo mental e psicológico em todos os sentidos para revidar crítica para lidar com as angústias as ansiedades os medos medo de dor medo do bebê sofrer é, ansiedade do dia que vai acontecer, então não tem nada melhor do que ter um, um, um acompanhamento multidisciplinar dessa paciente. Eu acho que a terapia faz aí uma um, um, uma bela ajuda para essa paciente. Sim, sem dúvida. Fiz terapia durante <laughs> a gestação, faço até hoje, inclusive. Eu acho que é essencial, assim, porque é isso a gente na vida, né? Não só na gestação, não só na maternidade, mas na vida a gente vive, a gente lida com muitos medos, ansiedade, muita coisa. E na gestação vem ainda mais, né? Porque tem muitos outros medos e ansiedade do novo, das uhum. coisas que você não sabe, da mudança de vida, do parto. Então, acho que é, é muita coisa para lidar, absorver. É, eu acho também que além disso de procurar o um médico e tudo, ir atrás da informação mesmo. Né? Tem muita informação disponível. Também conversar com o médico, mas ir atrás dessas informações pra entender um pouco mais antes de, de, de escolher. E respeitar a escolha de cada um também, né? Então, cada um Vai escolher o que decidir que for melhor para aquela pessoa, e é isso. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Obrigado por estar aqui mais Imagina. uma vez. Sempre um prazer estar aqui conversando com vocês. Acho que foi incrível esse bate-papo, acho que vai ajudar muita gente aí que tá nessa dúvida, que tá pensando é, sobre o parto. É, e assim, é um assunto complexo, né? A gente trouxe aqui uma parte, eu acho que daria pra gente ficar muito mais tempo falando e falando, enfim. É um assunto que rende muito, dá para fazer um só de parte normal, <laughs> só de, enfim, tem muito, muito assunto é... e muitos medos que vão surgir, tabus, dúvidas. Eu acho que é só conversando e falando que a gente consegue ir entendendo cada vez mais, deixando mais claro e trazendo mais segurança para todo mundo. Mas é, mais... é isso, mais uma vez obrigado, gente. Não esquece de acompanhar a gente em todas as redes. Então, no YouTube, Fabi Santina. Tem o canal de cortes Vida de Mãe Podcast e Vida de Mãe Podcast também, TikTok, Instagram, em todas as redes lá também. E o meu Fabi Santina, eu vou deixar aqui também o do Dr. Pedro para vocês acompanharem aqui. E é isso, gente. Até os próximos episódios. Um beijo. Tchau.